Então, um inscrito do canal comentou o seguinte: Irmão, isso ainda funciona? Eu tinha um canal e foi desmonetizado. Detalhe, tinha logo entrada no vídeo, etc. E foi desmonetizado. O canal dele eu fui dar uma checada, é um canal bastante grande que perdeu a monetização. Mas ele também comentou isso aqui, ó. Irmão, se quiser pode fazer uma análise do meu canal. Minha monetização foi negada duas vezes. Deu reutilizado. Então, vamos analisar o canal. Esse aqui é o canal dele, chamado Notícias Patriotas, um canal com 100 mil inscritos. Um canal, como eu disse, razoavelmente grande, tem uma quantidade boa de inscritos. Então, beleza, vamos analisar os vídeos do canal dele e eu vou dizer o porquê o canal dele perdeu a monetização, tá? Então, vamos pelos vídeos mais recentes. Esse último vídeo aqui. Alô, amigos do canal Notícias Patriotas, vamos para mais uma notícia urgente. Alexandre de Moraes manda prender extraditado dos Estados Unidos Alan dos Santos do Terça Livre. Beleza, tá autoral, ele está narrando tudo aparentemente de acordo para monetizar. O que levou a perder a monetização? Por esse vídeo aqui, tudo de acordo. Ok, vamos voltando ao canal e vamos checar outro vídeo. Vamos pegar um vídeo um pouquinho depois. Vamos lá. Olá, amigos do canal Notícias Patriotas, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E notícia de última hora: após 2 anos de investigação, o Superior Tribunal de Justiça autorizou nesta Olha só, tá quarta-feira, narrando dia 20, também. Interessante. o plano de saúde dos expedidas Narrando. pelos centenas de milhões de reais por médica e Vídeo narrado documental e até embargo. o fim. 100% autoral. Como assim perdeu a monetização? Vamos continuando o canal. Eu comecei bem achando bem estranho isso. Vamos continuando. Então vamos lá. Quem caberá um patriota para substituir? Um vídeo andando pela cidade, Daniel dando ao Silveira, vivo. tenho um erro para Ok. Também é autoral. Mais uma razão que poderia estar monetizado. Até o presente, pelas últimas postagens, tá tudo de acordo para monetizar. Mas aí, galera, ao descer um pouco nos vídeos do canal, começou a ter uns problemas. Por exemplo, Olá, pessoal que curte nosso canal Notícias Patriotas, sejam um vídeo bem-vindos. Separamos da aqui alguns TV momentos Senado. dessa. Isso aqui é conteúdo reutilizado. Não foi bacana. Para monetizar, não bacana. As últimas postagens legal, mas as antigas, não, a antiga não foi bacana não. Ok, fui ver novamente mais alguns vídeos e, por exemplo, isso aqui. Estamos diante de um. TV Senado novamente, um vídeo de 2 horas reutilizando conteúdo, sem nenhum acrescento, nada que possa tornar isso aqui autoral. Então, está apenas reutilizando o conteúdo. Então, mostra que o vídeo mais antigo tinha certa parte algo reutilizável. Ok, vamos ver aqui. Deixa eu te perguntar uma coisa. Você gostaria de viver de YouTube? Um anúncio do Peter, até o momento nada autoral. Uma lavoura de semente BRS 264 com o time da Copadestre da Embrapa, colhendo com 3 colhedoras aqui. Até o momento ainda nada Uma que lavoura. formasse muito isso autoral. É muito Ainda motivo. não. Alcançar Ainda novos. não. Que nós temos para. Ainda não. Essa parte aqui ele não deu BRS 264. para considerar o conteúdo autoral. Vamos voltar novamente. Tá bom, vamos voltar mais um pouco, né? Isso aqui, falando sobre Lula e Bolsonaro. Vamos lá. Aqui foi o ápice. Vaiado Ciro Gomes chama a esquerdista de fascista de vermelho. Legal. Narrando. Crítico de fascista de. Legal, legal. Então isso mostra que o conteúdo não está 100% autoral, mas boa parte dos vídeos está autoral, certo? Errado. Quando eu começo a descer para os vídeos mais antigos do canal, começa a ter problema. Por quê? Tem muitos vídeos que estão Aí, galera, aí, olha. TikTok. Aqui é Mauriti, Ceará. Pegar um vídeo do Mauriti, TikTok e Ceará, aí, repostar no galera. YouTube e apenas Vamos, colocar o Leão. nome do Vamos, cara, canal que é o aqui cobra. não é suficiente para ser considerado autoral. Só que a chapa esquenta quando entra aqui, ó. Quando começa a voltar mais, olha essa seção de vídeo aqui. Vários vídeos na rua, vários vídeos filmados na rua, vários vídeos filmados na rua. Tem 25 vídeos só assim. Esses vídeos são autoral ou não? Eu não sei. Talvez o dono do canal tenha filmado isso aqui. Talvez não. A questão que tá é, se eu não consigo saber que isso aqui é autoral,
quem analisa pelo YouTube também não vai saber. Quando volta para os vídeos mais antigos, primeiros vídeos do canal, são realmente bem autoral. E também era de um assunto bem diferente, por exemplo. Uma outra hora de 60 minutos. Vou fazer um teste aqui, pessoal, da Oi Fibra, aqui em Duque de Caxias. Ela tá assim, ó. Ele tá narrando, fazendo um teste de internet, perfeito, totalmente autoral. Então, os vídeos mais antigos, a gente volta, aqui ó, os primeiros aqui ó, como baixar Premium do Uploaded, não conheço isso. Como consertar controle do Xbox, beleza, falando sobre o Xiaomi. Como resolver o Wi-Fi caindo toda hora, tudo aqui é autoralzinho, tudo no grau. Mas depois, ó, começa a ter esses conteúdos que fica indeciso se é autoral. Não tem ninguém narrando nessa quantidade de vídeo alta, que tá só pessoas fazendo protesto. Então, o canal vai precisar fazer o quê? O YouTube diz que você tem que ter pelo menos 70% do conteúdo autoral de um vídeo seu. Os últimos estão ótimos. Por exemplo, você pega esse vídeo aqui. Olá, amigos do canal Notícias Patriota. Perfeito, narração aí, perfeito, enquanto... Bota, sejam todos muito bem-vindos antes para... Antes de mostrar, o vídeo tem 2 minutos, vamos ver até onde ele narra. Nossa, aí quando você fala... Aqui já terminou a narração, vamos voltar mais. Fazer investimentos para o setor no país. O governo do presidente Bolsonaro cada vez mais sendo destaque no mundo todo. Beleza, ele narra uns 30 segundos, mais ou menos. Não é à toa que esse evento é tão importante. Já terminou aqui. Ele poderia fazer um complemento no final do vídeo, falando mais alguma coisa na narração, mesmo que seja pedindo para as pessoas se inscrever e tal, isso contribui mais. Então, a narração, embora tenha, ela ainda está curta. A narração durou 30 segundos, mas tornou o vídeo autoral. Sim, mas o YouTube diz que pelo menos 70% do vídeo tem que ser autoral, ou seja, tem que narrar mais, colocar mais coisas para complementar. Mas só com essa narração inicial aqui já era o suficiente para monetizar? Possível, mas é um pouco arriscado. E eu vou comparar isso aqui com o vídeo do Fala de Tudo, que a narração é de uma voz robotizada, mas é totalmente autoral o conteúdo pelo tanto de edição que ele faz ali. Vou mostrar aqui um trecho para você perceber a diferença. E finalizando na terra das mulheres que não tomam banho de sovaco cabeludo, acontece todo ano uma super corrida de bicicleta com milhares de pessoas chamada Le Tour da França. Le Tour de France. É uma competição de grandes proporções. E é uma tradição por lá. Meu Deus, que acidente terrível. Centenas de ciclistas se embucetaram naquele que é considerado o pior acidente da história da competição. Parece uma zona de guerra. Alguns se machucaram tão feio que talvez nunca mais vão poder competir novamente. Mas afinal, o que, que houve para tudo ter descaralhado dessa forma toda? Que mulher corna. Acabou com tudo com uma placa de papelão para se mostrar na TV. Deviam arrastar ela pelo grelo pelas ruas de Paris. Percebeu? Então a narração dele significa mais de 70% do vídeo, entendeu? É, tem muita narração aqui. Mesmo sendo uma voz robotizada, o canal monetiza tranquilamente, pois tem muita narração. Agora voltando ao canal, olha só. O canal tem 144 vídeos. Desses 144 vídeos, quanto desses vídeos dá para se dizer que, contando com a narração, mais de 70% do vídeo é autoral? São poucos. Então, assim, o que esse canal precisa fazer? Em primeiro lugar, esses vídeos que estão só na praia aqui, elimina esses vídeos. Coloca mais narração, narra por mais tempo. Esses vídeos do TV Senado, cai fora, tira esses vídeos. Os vídeos antigos, na qual ele tá falando sobre outros assuntos, beleza, tá autoralzinho, tá todo no grau. É o restante dos vídeos tá igual a esses primeiros, com mais narração, uma coisa que fique óbvio que é um conteúdo autoral. Tá assim, ó. Reforma da Previdência.
Ela fica nesse... narrando, oscilando. Faz o teste de internet, adiantando mais um pouco. Porque no celular bate menos, tá? Narrando, tudo no grau aí. Eu tô a 3 metros do modem. E não tô. Bateu... Ah, live tinha ainda é melhor. Esse vídeo aqui ficou 100% autoral, com a imagem aqui e tudo. Então, acrescentar mais narração nesses vídeos. Os últimos vídeos postados, eles estão excelentes. É só continuar na lógica desses últimos, mas é necessário apagar vídeos anteriores. Esse, por exemplo, sobre o Round 6, por exemplo. Olá, amigos do canal, um vídeo um pouco diferente aqui para vocês. Faremos um alerta aqui para os pais que têm filhos. Muito bom, já começa falando, ó, continua falando. Netflix. Esse sucesso, no entanto, gerou uma consequência um Delta tanto... mais. Vejam o vídeo a seguir. Então, ó, ele narrou durante 40 segundos. Vamos ver quanto tempo é o vídeo que ele mostra depois. Para, senhores, eu faço um alerta. Adiantar. E eu com ele. 6. A série coreana. Adiantar. Baixo escalão. Adiantar. O trailer. Adiantar. E aí? Adiantar. Ali no, na, adiantar. Adiantar. Palestra, adiantar. Filhos, adiantar. Ou seja, a narração que dura 40 segundos em um vídeo de 4 minutos. Ou seja, a narração representa algo por volta de 10, 15% do vídeo. Ela é muito curta. Mas mesmo assim, era possível de aprovar? Sim, mas seria mais interessante, ao invés de estar o vídeo aqui a grosso modo rodando, voltando ao Fala de Tudo. Ó, voltar para outra parte do Fala de Tudo. Vamos lá. Preste atenção no quantas vezes o narrador continua narrando e a troca de imagens, quanta edição ele usa nas imagens, a trilha sonora, preste atenção em todos esses pontos, mas principalmente preste atenção o quanto o narrador fala, ele fala bastante para tornar o vídeo bem autoral. Preste atenção nesse ponto. Com vara, esporte-se que a pessoa corre com o pau na mão. É um esporte de muita técnica e elegância. Mas um dos meus maiores medos era de um dia o cara cair sentado na vara sem querer rasgando todas as pregas. Até que um dia isso aconteceu. E foi com esse pobre cidadão. Ele em 3 segundos alcançou a experiência de uma rapariga depois de 40 anos de trabalho. Esse infeliz aqui também quase teve um empalamento rabal. Relative newcomer to this rarefied atmosphere of the pole vault world. Ooh, no. Quase que ele cai sentado com toda a força na vara. Iria entrar pelo furico e sair pela boca. Mas se você acha que isso é o pior que poderia acontecer, veja só o que aconteceu com esse ucraniano em 2000 ao tentar saltar por cima do pau. Não conseguiram ver? Prestem bem atenção na ponta da vara. Castração instantânea. Pelo menos ele conseguiu o salto. Venceu a prova, mas perdeu os bagos. Desde então ele passou a participar pela modalidade feminina. Percebeu a diferença? Ele narra bastante, ele conta toda uma história. E como eu já disse antes no vídeo anterior, você tem que fazer uma edição desse tipo. Então, mano, do canal Notícias Patriotas, você vai precisar fazer esse tipo de edição no seu canal para poder monetizá-lo e poderá continuar fazendo os cortes, mas terá que fazer uns acréscimos desse ponto. Faz mais narração, sua narração é ótima, seu canal já tem uma quantidade bem interessante de inscritos. Você só precisa fazer essas edições, remover muitos vídeos que estão aqui, que fica confuso, porque como eu disse anteriormente, se eu não consigo saber se esses vídeos que foram filmados na rua são autoral ou não, quem for analisar o seu canal, muito menos perceberá isso. Por quê? Porque quando eles vão analisar um canal, você tem que levar em consideração que eles analisam um canal mais próximo disso aqui, ó.
apertando seu vídeo, ele vai checar um pouquinho, checa um pouquinho, checa um pouquinho, checa um pouquinho, percebe se está autoral ou não e vai passar para o próximo vídeo. Para você ter uma ideia, tem muitos canais que eles fazem na brincadeira a edição de futebol. Então, por exemplo, e aí aconteceu que esse canal não conseguia passar na análise nunca. Por quê? Porque o jeito que as pessoas fazem a análise, eles sequer vão checar se realmente houve modificação ali ou simplesmente cortou o trecho do jogo. Eles achavam que simplesmente tinham cortado. Então remova esses vídeos do TV Senado, esses vídeos que tá filmando pessoas na rua, na qual não contém nenhuma narração, nem nada do tipo, que sequer dá para eu saber se esse vídeo aqui foi você que filmou, se você baixou esse vídeo de alguma outra plataforma ou do próprio YouTube, eu não sei. Então remove esses vídeos, deixa a autoral como os primeiros do seu canal e como os últimos, que com certeza você vai monetizar. E isso aqui serve para toda a lógica do outro vídeo que eu falei, das 6 maneiras de monetizar seu canal com cortes de podcast. Então é isso e até o próximo vídeo.